Meu povo, tudo bom com você? Acabou? Não, é 3 vezes. Podia passar por 3 vezes? Que isso, meu filho? Daqui a pouco. A nega vai deixar. Quem podia vir do pra longe, né? Batizou Jesus, eu te batizo no nome do em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aí vai dar Maria. Que milagre, a nega ficou maravilhosa. Tava lá do outro lado, tem até aqui, olha lá. Seu padrinho da roda, né? Fica ali mais no praia. Aqui, agora nós vamos aqui, ó. Lá é lá chega nós. Aqui, ó, na frente. Vamos ali, vamos brincar aqui. Lá, mas é assim, não tá tocando. Fica mal ótimo ali, aqui na... Assim como João Batista batizou Jesus, eu te batizo com a mão dela. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Assim como João Batista batizou Jesus. Já deu 3 horas, então você abençoe esse criado e